Bem-vindos ao meu mundo. Cor de rosa, nem sempre. Às vezes, bem cinzento mesmo. Último dia de férias. O que seria de mim sem as fofocas escolares? Toda escola se divide em pequenos grupos. Nem todos são amigos. A maioria são rivais. E eu adoro isso! Ainda bem que as séries acabaram, que assim eu posso ver todos os meus amigos. E eu também já tava com saudades deles, né? Oi, melhor de todo mundo! Ai, saudades, amiga. Também. Como foi as férias? Boas e as suas? Ai, aconteceu tantas coisas. Justo hoje que as férias acabaram. Não vai ter mais baladinha, nem festinha na piscina e eu vou ter que ver aquela gentinha sem estilo na minha escola. Aff! Você ainda está aqui, querida? Sim, queridinha. Sentiu saudades, bebê? Que saudade das minhas queridinhas rivais. De um lado, a toda certinha, amiga de todos. Do outro, a garota má, cheia de cúmplices. Vou contar um segredinho pra vocês. Nessa escola, todos vivem de aparência. Ninguém é o que parece. Claro que não. Por quê? Como que eu vou falar isso pra ela? É só se declarar, uai. Não, mas não tem como. Como dá que eu um jeito. Não tem jeito, uai. Então me fala. Você declara, ponto e fim. Mas como que eu vou me declarar pra ela? Se declarando, Victor. Como, Clara? Se declarando. E o jogo hoje? Ah, mas se a gente ia ganhar deles fácil. Só vai dar nós. É, 6-0 pra mais. Mas é fácil. Silêncio, vamos para a chamada. Clara. Oi. Felipe. Presente com cachorro quente. Gabriel. Presente. Isadora. Sempre presente, professora. Manuela. Presente. Maria Paula. Presente. Matheus. Silêncio é muito bom. Miguel. Milena. Nada demais. Moisés. Infelizmente aqui. Sara. Presente, professora. Vitor. Tô aqui. Amiga, você não sabe o que eu descobri nas séries. O quê? Vai, fala. Você sabe a querida postou no Insta que foi pra Paris? Mas, na verdade, foi pra casa da tia. Como você descobriu isso? Amiga, eu descubro tudo. Alguém sabe me dizer quem inventou o relógio de pulso? Ah, é claro, meu bisavô. Claro que não, foi Santos Dumont. Ah, só podia falar, né? Parabéns. Obrigada. Parabéns, Sara. E Felipe sempre com suas gracinhas. Só fiz uma caneta que dá todas as respostas para todas as perguntas. Passando para cá. Ainda não, está em teste. Beleza. Arrasou no jogo hoje, hein? Eu sei. Licencinha, queridinha. Perdeu alguma coisa aqui? Não, queridinha. Caminho das minhas queridinhas rivais se cruzaram novamente. E não foi nada agradável.
cada clique um barraco. Por que será que elas se odeiam tanto? Vocês não sabem? Eu sei! É uma longa história que eu só vou contar em um outro capítulo. Conseguir encontrar essa caneta? Não sei não, viu? Acho bem difícil. E assim termina o primeiro dia de aula. Quem roubou a caneta? Mistério, eu sei. Beijinhos! Eu sei que vocês não resistem a uma boa confusão. Coitadinho do nosso garoto bom. Para alegria de uns e tristeza de outros, o mundo dele anda bem cinzento. Aqui vou deixar o quê? Alô?
Felipe, eu tava aqui andando na rua e encontrei um nerd. Eu perguntei pra ele sobre a caneta, ele não quis me contar nada. Vem cá, vai que a gente faz ele falar alguma coisa. Olha lá eles, amiga. Ai, amiga, você ainda gostando dele? Sim. Ele não te merece. Eu sei. Fecha a boca, querida. Cuidado pra não se engasgar com seu próprio veneno, cobra. Ei, Rafa. Beleza? Beleza. Eu tô precisando de um favor seu. Depende, se você for me pagar, eu te ajudo, cara. Ué, vem comprar de um velho amigo. Amigo, sei. Vingador, cara. Viu meus stories de hoje? Claro, menina, não pergunto. E a caneta do nerd? Ah, a tutora mais bobinha do que eu. Né? Nossa, amiga, que estranho. O Rezende não veio hoje e ele não é de faltar. É verdade, ele deve estar muito triste por causa da caneta. É. Parabéns. Precisa melhorar um pouco. Vocês duas estão conversando demais, né? Quem diria, a turma do mal tirando 10? Isso é inédito. Nossa amiga, quanto que você tirou? 8 e você? 7,5. Poderia ter melhorado bastante. Tirei 9, preciso melhorar. 9,5? Não é possível, 9,5. Quem é que colou de você agora, né? Você não me engana. Vou falar com a professora. Você não tem nada pra falar com ela? Mas é foda, né? Arrasando. 10. Por favor. 10, arrasando. Eu arraso até as provas que eu preciso, né? Eu também. Só me dando direito. Até que enfim, minha mãe vai ficar muito bom. Pra lá. Não, mas eu vi ela colando. Essa lasgoia. Só pode ter sido um deles que roubou a caneta. Ou todos. Verdade. E eles nunca tiveram mais que 5, agora 10? É verdade. Muito estranho. Muito estranho, né? Beste, você viu a cara certinha? Sim, estão bobos com nossa nota. Com o nosso 10, né? Arrasamos. Mi, o Victor falou alguma coisa com você? Tipo o quê? Sei lá, que ele te ama. Ah, isso daí eu já sei, né? Como você sabe? Tá na cara, ó! O nerd não veio hoje e ele que não falta quase nenhuma aula. Sério, o que aconteceu com ele, velho? Ah, nem fala isso, porque nós dois, pelo menos, não temos nada a ver com isso. A gente nem viu ele. É. Se colocar a culpa na gente, ó, não sabemos de nada. Né? O quê? Será que eu ouvi direito? O garoto mal disse que não viu o garoto bom? Suspeito! Aí tem coisa, viu? E é das grandes. Então, o nosso trabalho. Trabalho? Espera aí, vem cá. Então, o nosso trabalho. Eu tô sem dinheiro hoje. Vocês viram tantos de mil que ela recebeu com essa história? Muitos. Ah, nem tanto quanto eu. Verdade. Isso é muito verdade. E você tem razão, né? Nossa. Na verdade, eu tenho razão em tudo. Pois é. Você quer me pagar 50 centavos? 50 reais. Por causa que é um trabalho muito difícil. Mas se você não conseguir, eu não te pago e não confio mais em você. 50 reais. E aquela história da caneta perdida, né? Nossa, essa história é uma chatinha.
Nossa, Manuela falou que tá investigando, né? Aposto que foi alguma armação só pra ela chamar atenção. É. E aí, tudo bem? Oi. Eu queria saber uma coisa. Moisés é seu crush? Nem tanto assim. Você não gosta muito dele, não? Então, professor, eu quero ir falando de mim. E viu o vídeo que eu coloquei com o caderno embaixo da mesa. É sério isso, Isadora? Sim. Tá, eu vou olhar, tá bom? Senta lá no seu lugar. Ai, essa turma. Foi bom o recreio? Sim, sim. E o pessoal? Cadê o pessoal do lado de cá? Sei lá. Mas eu sei, aí é bem foda, tá? É verdade. Eu vi a Clara e a Helena lá embaixo quando o sinal tá bom. É? Ah, abrasadas, né? Como sempre. Ah, os outros dois também? Tá faltando um ainda, né? O que é isso? Quem foi que escreveu? Que é isso? Deixa eu ver. Não! Suspeita. Suspeita de quê, amiga? Olha lá! Foi só eu ou vocês também viram? A garota má recebeu um bilhete que dizia: eu sei o que você fez. Está com medo? De quem? Eu não sei, mas eu vou descobrir. Beijinhos! Eu sei que vocês adoram um bom mistério. O quê? O garoto bom foi sequestrado? Mas por quem? Moisés? Acho que não. Amiga, eu tô tão preocupada com o Rezende.
Mas você ligou pra ele? Eu já liguei várias vezes, mas ele não atende, eu tô preocupada. É, estranho. Alô, Milena? Vem cá, Mi. Mi, tá tudo bem? Clara, aconteceu alguma coisa com ela. Ela tá muito estranha. Ontem ela recebeu um bilhete muito estranho. Dizendo o quê? Eu não sei, ela não deixou eu ver. Depois você pergunta a ela, uai. Vamos tentar, né? Você tá sentindo um clima estranho hoje aqui na sala? Sim, está dando meio quieto. Bom que a gente pode estudar. Verdade. Só sentindo falta da bagunça. Oi, meninas. Oi, Manu. Sara, você viu o meu presente? Não. Ah, porque eu não vejo ele mais de 3 dias. Ele tá sumido. Tô preocupada. E é, mano, preciso resolver o problema? Calma aí, cara. Vou te ajudar. Ai, vai logo. Eu preciso disso rápido. Espera, eu vou te ajudar. Não é só um minuto, não. Vocês ouviram isso? A garota má e a garota boa já foram melhores amigas. Mas o que será que destruiu essa amizade? Eu sei, mas só vou contar num outro dia. Miguel. Oi. Preciso que você me ajuda. Fala. Preciso que você me ajuda a encontrar a Gabriela Rezende. É, então você pediu isso. Quem mais pediu isso? Ninguém, oxe. Miguel, fala agora! Foi Moisés, feliz agora? Suspeito. Mas pessoal, encontrei o presente. Sério? Eu consegui câmeras no local e ele foi sequestrado. Que lugar é esse? No condomínio, aqui perto do colégio. Ah, aquele lá! A gente passou lá hoje mais cedo. Não, ele é muito estranho. Ele tá numa casa. Vocês estão ruim dentro da sala? Tá, beleza. Bora. Tá, falou. Até. Não, véi, será que essa história que ele achou que é de real? Deve ser. É, e vai ter a festa na sua casa? Vai, pô, vamos fazer. Ah, então tá, mas quem vai comprar as coisas? Vamos pedir pra todo mundo. Ah, que mané todo mundo, rapaz, só a casa é sua. E daí? Ah, então vou achar uns negócios aqui pra nós comer. Fala coisa barata, tá? Quero falar com o Moisés. Lá, véi. Moisés, por que você queria rastrear Rezende? Ué, o hacker te contou isso? Vai, fala logo! Só fiquei preocupado porque ele não veio a aula. Preocupado? Sei, você nem fala com ele. Ah, agora você tá sabendo da minha vida? Fica esperta. Manu. Suspeito. Vem cá. O quê? Estamos aqui. Vi o Miguel falando com o filho pra falar com o Moisés que ele encontrou o Rezende. Parece que eles vão lá no lugar onde o Rezende tá depois da aula. Eu também vou. Amiga, não vai. Se for perigoso. Amiga, eu vou e você vai também. Eu e a Sara também vamos. Eu? Você. Eu não. Você sim. Moisés pagando o hacker para encontrar o Rezende? Por que ele faria isso? Aí tem coisa.
muito estranha. Como é? Eu vi Moisés, Miguel e Filipe saindo. Muito estranho, sim. A voz fez contramando alguma coisa e a gente não vai ficar fora disso. Bora? Vamos. Ó, não vem ninguém, não. Tu é aquela, tá? Eu não escondi, vambora! Quem te roubou? Não sei, minha... Quem você acha que foi? Um povo do mal lá da sala. Você vai ficar preso aqui até eu achar essa caneta. Gente, amiga, eu tô sentindo uma sensação muito estranha. Do bem e a turma do mal se juntaram para salvar o Rezende. Inédito isso! Beijinhos! Eu sei que vocês adoram uma boa união. Salvei o meu amigo de um bandido muito horrível, mas eu ainda não achei a caneta. Um aviso para quem pegou, ainda tem tempo de devolver. E assim se inicia um novo dia. Será que depois de ontem, a turma do bem e a turma do mal vão ser amigos? E a festinha hoje? Você disse que não iria ontem, e agora? Ah, mudei de ideia, né? Claro que eu vou. Que bom, você voltou a ser a mesma menina de sempre. Amiga, passei na sua casa hoje pra gente vir juntas, mas você não tava. É porque eu passei na casa de Rezende, né? Porque vai que o ladrão roube ele de novo. Meu Deus do céu, não quero passar por isso. E aí, tem um tempinho? Eu, com certeza. Quero falar com você. Achei que só falava com os populares. Depois de ontem, você virou um popular. Bom dia, alunos! Me levanta, a gente conversa. Tá bom, então. Amiga, você viu que a Milana tá toda felizinha hoje? É, nem parece um meu vídeo. Pois é. Ah, mudando de assunto, vamos participar daquela gincana de conhecimento que vai ter contra aquela escola? Ah, isso aí não. Tô com alguns problemas em casa. Turma, vamos separar dois grupos porque vamos fazer um trabalho muito... Sara, Maria Paula. E Clara! Grupo 2.
assunto. Quero te pedir uma coisa. Você já inventou uma poção? Uma poção dessas, tipo assim? Quê? Poção? É, poção do amor, essas coisas assim. Isso é impossível. Não, eu acho. Você tenta fazer pra mim? Por quê? Depois eu te explico. Véi, eu faço o que você quiser. O que eu quiser? É, o que você quiser. Tudo bem então, sabe? Pode ser, eu faço. Porção do amor? Pra quem Vitor vai dar isso? Só pode ser pra Milena. Beth, agora que você está melhor, você pode me contar tudo o que aconteceu? Ah, eu não quero falar sobre isso, vamos mudar de assunto. Você confia em mim, né? Tá bom, eu te conto. Eu recebi um bilhete que estava escrito "Eu sei o que você fez". E o que você fez? Entendeu agora? E eu nem sei de quem é o bilhete, só estava escrito um V. Você disse que eu posso te pedir qualquer coisa, né? Sim. Então eu vou querer que você me leve pra festa hoje. Puts. Tá, eu vou tentar te levar. Tentar não, você vai me levar. Não sei. Festinha! E parece que a turma toda vai. Sinto o cheiro de confusão no ar. Não espero!
Parece ele ou você? Os dois. Mas na verdade um dos dois. Alô. Mentira, tô subindo. É, mas na próxima eu não te convido. É. Vamos dançar com as meninas. Tá bom. Vocês adoram uma boa treta. Olá, admiradores! Passando aqui só pra mostrar essa make arrasadora. Pensei, falei, morram de inveja! Amiga, eu tô tão ansiosa pelo passeio de hoje. Eu também. Pena que somos de grupos diferentes. É verdade. Meninas, vocês viram a Sara hoje? Não. Ai, porque eu já liguei pra ela várias vezes e ela não me atende. Eu acho que é porque ela ficou muito magoada ontem. Por causa que a Milena convidou ela pra festa.
provavelmente para ela fazer o trabalho, e depois fingiu que ela nem existia. Nossa, isso é bem a cara da querida fazer mesmo. E eu fiz o que você me pediu. Até que enfim! Você tem certeza que isso aqui funciona? Não sei, você tem que testar. Ai, ai, Gabriel. Cara chato, hein? Tá doido? Oi, Miguxa. Oi, Mi. Onde está a Clara? Ai, você não sabe. Ela viajou e me deixou sozinha nesse lugar chato. Ah, sozinha? Sério? Eu tô aqui. Ah, você é sempre tão fofo comigo, né? E a festa ontem, Rezende? Foi bem legal, né? É. Eu não sabia que você ia na festa. É, o Vitor me convidou. Ah, tá. Boa tarde, alunos. Todos prontos para o nosso passeio de pesquisa? Sim! Mas primeiro vamos começar com a chamada, tá bom? Chamada, vamos lá, ó. Clara? Clara? Viajou! Felipe? Não veio. Mas por que não veio? Eu não falei que hoje ia ter trabalho? Gabriel? Presente. Isadora? Presente. Manuela? Presente. Maria? Presente. Matheus? Eu. Miguel? Aqui. Milena? Eu, como sempre. Moisés? Não vem. Não vem também? Ah, mas esse grupinho só pode ter combinado isso, né? Ainda. Sara? Não veio, professora. Não veio? Mas a Sara não é de faltar. Por que ela não veio, Isadora? Eu também não sei. Eu até tentei ligar pra ela, mas ela não entendeu. Justo a nerd que vai faltar? E Vitor? Aqui. Muito bem. Todos aqui. Vamos separar agora os grupos. Cada um com seu grupo. Grupo 1 pra cá, grupo 2 pra lá. Bora, bora, bora e sem grupo enrolação. Grupo 3 aqui, ó. Pessoal, grupo 1 e grupo 2, tudo certo aí? Não. Aqui faltou a Sara. Logo a nerd que tinha que faltar. Véi, agora a gente tem que fazer nosso trabalho e ela não tá aqui. Gente, deixa de conversa, tá? Nem eu. E aqui falta Moisés, Felipe e Clara. Oh, aleluia. Professor, vai ter que ser assim mesmo. Oi, Matheus. Eu não vi na última aula. Aí, qual grupo eu posso ficar? Então, fica nesse grupo aqui, ó. Tá com menos. É, fica 4 a 4. Agora é 4 a 4, tá bom? Lembrando, qual é a pesquisa? Lembrando. É sobre frutas silvestres. É sobre plantas silvestres. Muito bem. Que bom que só tem gente do bem no nosso grupo. Bom mesmo. Pena que Maria está no outro grupo, né? Ah, é verdade. Ah, coitada dela ficar com aquela chata da Milena e chata do Vitor. Verdade. Milena, você tá bem depois da festa de ontem? Tá falando o que aquela baranga fez comigo? Sim. Ah, mas vai ter volta. Ah, se vai. Isso não vai ficar assim, não. Ela vai vir. Pessoal, vocês precisam voltar daqui uma hora, tá? Vou esperar vocês aqui. Essa planta aqui nem é o tipo de planta que a professora pediu, não? Não sei. Ninguém sabe, gente. Eu não sei. Não. Você sabe, Miguel? Eu ando nerds. Eu ando, mas não sou nerd. Miguel, você sabe? Procurar na internet? Eu vou procurar. Cara, tu é hacker? Tarzan! Vem cá! Por que tem esse número de daí, gente? Todo mundo anda em cima dos leão, né? Ah, Miguel, achou um trem importante. Que nem sei o que é. O 3. 3, 1, 2... 7, 6. Meu Deus. Olha isso aqui, gente. Tem uma árvore. 1, 2, 7, 6. Isso parece uma planta. Ai, não sei. Tô com medo de uma cobra. Gente. Olha, tem uma pena mó bonita ali. Parece de gavião. Verdade. Vamos pegar? Não. Cadê? Eu vou pegar. Não, e se tiver com alguma coisa? Cuidado, pena. Pode ter cobra aí. Vamos embora, vem. Tá, vem, vamos. E essa? Não. E essa? Não. E essa? Não. Ei, para, por favor. Calma aí, galera. Cuidado aqui, você tá escorregando. Ai.
Ô, gente, o barulho que é isso? Alguém tá fazendo barulho de cobra, né? Não, é bicho. Cobra? Deve ser cigarro, sei lá. Ai, gente. Vem cá. Cuidado. Ô, gente, cuidado. Alguém decorou como é que volta? Não. Aí é o seu caminho, você não vai. A gente não tá perdido, não. Que merda. Eu vou pegar essa planta aqui. Onde é que o professor falou assim, professor, é assim que eu vi no Google. É, essa planta essa daqui é originária da China. Legal, você não pesquisou nada de planta, não? Você quer essa planta aí. Você quer o hackerzinho? Acho que é uma da China. Uma bem importante lá na China. Vamos lá. Ele quer o hackerzinho. Ai, que susto! O quê? Ah! Ai, meu Deus! Que nojo, velho! Ô, velho, vamos por aí. Cadê? Milena! Bora! Putz, cara! Parece várias cobras. Ui! Ai! Ui! Morri! Ai! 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 Milena, cuidado, velho! Cuidado! Ai, que merda! Isso tá escorregando muito. Oi, oh, gente, vamos voltar? Não! Não, mas a gente tem que achar. Ah, e agora? Por onde que a gente veio? Eu acho que a gente veio por ali. É, por ali. Vem, não, gente. Não foi por aqui, não. Não, foi por aqui. Aqui? Não foi. Foi. Não aqui, gente. Foi ali. Rio. Oh, gente, foi aqui. Rio. Gente, aqui. Não, foi aqui. Eu lembro desse tronco. A gente veio por lá. Não, a gente veio por lá. Foi por lá, gente. Não, gente. Vamos pra cá, gente. É aqui. Tá bom, vamos. Ô, gente, não é melhor a gente seguir não, gente, caminho. Aqui. Vamos por aqui. Gente, cuidado aqui, tá? Ai, meu Deus, anda logo, minha filha. Uhum. Alguém quer água? É muito melhor. Ai, eu não. Você ficava aí e virava de fundo. Veio, caí. Ó, oh, cuidado, tem cobra. Eu não vou conseguir subir aqui. Eu não vou conseguir subir aqui, falando sério. Passa aqui, ó. Passa isso aqui, ó. Vem por aí, ó. Segura nesse... Alguém aqui. Vem cá. Cobra? Não é que cobra, não. Preto, parecendo um... Que isso, verdade. Ô, gente. Calma aí. Olha, tem uma aranha. Não, é uma aranha. Ô, gente, vou... Calma aí. Ai, meu Deus. Ah, isso me parece uma planta silvestre. Não, isso parece um bicho muito feio. Vai, parece um besouro. Essa planta tira brilha, cara. Olha aqui. Tira foto aí. Essa planta brilha. Deve ser uma planta silvestre. Deixa eu capturar. Meu, ele tira foto desse trem. É, isso eu vou fazer agora. Ai, que coisa feia. Parece uma barata marrom. Não é? Barata marrom. Eu tô pavor de barata voadora. Sabe o que eu vou fazer? Dá isso aqui que eu vou pegar isso aqui. Cuidado. O bicho! Que lugar é esse? Não sei. A gente tá... Eu aposto que a gente tá perdido, gente. Você sabe, Maria Paula? Não. Você sabe, Milena? Ainda não. De volta. Ainda não. Você sabe, Haki? Ainda não. Oh, poxa. Ué, mas não sei que Haki as coisas. Gente, nós estamos perdidos. Ai, meu Deus. Milena, da festa de ontem, no final, quando a Isadora jogou o refri em você, eu fui atrás de você. Aí Moisés, ele foi e me empurrou. Sério? Ai, ai. Ah, eu já tava voltando a ser amiga dele, mas... Não é tanto assim, não. Porque se ele foi capaz de dançar com a queridinha, não vai ficar assim, não. Não vai, não. Galera, alguém tem 3G, 2G, 4G, 6G? Por causa que eu sei achar o lugar que a gente tá. Meu celular tá com... Só preciso disso. 2%, não vai aguentar. Eu não estou com meu celular. E eu tô sem sinal. Deixa eu ver aqui no meu. Ele pede, mas tem. Sem sinal. Vamos ficar perdidos, tá escurecendo. Eu. Gente! Fora. Maria Paula, amiga! Que bom que a gente encontrou vocês! Nossa, eu tô... Vocês sabem o caminho, né? Aí eu não sabia. Amiga, como foi a festa? Ai, amiga, você perdeu. Aconteceu tantas coisas. O quê? Conta. Moisés me chamou pra dançar. Você aceitou, né? Sim, é claro.
Mas, amigo, você não sabe o que aconteceu. Depois, a Milena chegou e ela ficou com muitos ciúmes. E Moisés foi correr atrás dela. E eu fiquei sozinha, né? No começo fiquei triste, mas depois o Rezende me chamou pra dançar. E aí, deu certo? Ainda não. O que que você tá esperando? Uai, o momento certo. Eu, hein? Que isso? Amiga, você não sabe a treta que aconteceu. Isadora e Milena brigaram. Sério? O que aconteceu? Eu joguei um copo de refri na cara dela mesmo. Nossa! Ela lambisgoia. E eu perdi isso? Perdeu. E ninguém gravou. Vou achar uma saída daqui, tá ficando escuro. Vem com você. Não, vou sozinha, gente. Deixa eu não, subir. Nem morto. Eu vou com você. Tá bom, então vamos. Oi, o que aconteceu? Eu machuquei. Tá doendo muito? Aham. Por que você quer me ajudar? Eu já te falei, porque eu gosto de ajudar as minhas ex-amigas. Mas a gente nem é mais amiga. Eu sei, mas eu gosto de ajudar as pessoas. Tá bom, obrigada. Você lembra por que a gente parou de ser amiga? Eu não lembro muito bem. Eu só sei que a gente era vizinha, super amigas desde bebê. Mas aí nossos pais brigaram. É, você sabe por que eles brigaram? Não, meu pai nunca me contou. Nossa, que estranho. Os meus também nunca me contaram. Eu lembro que até os nossos pais pediram pra gente parar de ser amiga. Mas a nossa amizade era tão forte que a gente continuou sendo amiga escondido. Verdade. Até você me largar, né, sua talarica? Eu? Sim, não vai me dizer agora que você não se lembra disso. Amiga? Eu não lembro muito bem. Eu só sei que a gente era vizinha, super amigas desde bebê. Mas aí nossos pais brigaram. É, você sabe por que eles brigaram? Não, meu pai nunca me contou. Nossa, que estranho. Os meus também nunca me contaram. Eu lembro que até os nossos pais pediram pra gente parar de ser amiga. Mas a nossa amizade era tão forte que a gente continuou sendo amiga escondido. Verdade. Até você me largar, né, sua talarica? Eu? Sim, não vai me dizer agora que você não se lembra disso. Talarica? Será? Eu vou contar pra vocês o que a menina boa fez com a menina má. É tão bom quando você dorme aqui em casa. Verdade, amiga, porque a gente pode fazer várias coisas. Aham. Pessoa, lugar ou animal, tá? Qual que eu pego? Vou pegar esse. Ah, já sei. Amiga, meu pai tá me ligando. Ah, não, amiga. Oi, pai. Já é pra eu ir? O que aconteceu? Por que você tá bravo? Ah, não, pai, por favor, deixa eu brincar mais com a minha amiga, por favor. Não? Ah, pai. Ah, não, eu queria que a minha amiga ficasse mais. Que pena que ela teve que ir embora. Ela tá me ligando. Oi, amiga. Sério? Mas por quê? Pergunta pro seu pai, pede ele pra te falar. Como assim seus pais brigaram com os meus pais? Ah, não, a gente não vai mais poder se ver, amiga. Sério mesmo? Amiga, amiga, cheguei. Ai, amiga, você sabe o que aconteceu? Eu não sei, meus pais não querem me falar. Nem os meus querem me falar, eu já perguntei pra eles, mas eles não querem me dizer o que que tá acontecendo. Você sabe que os seus pais, os meus pais não podem saber que eu tô aqui, né? É, eu sei disso. Porque senão, já era. Verdade. Ai, e agora, como é que a nossa amizade vai ser assim? Não sei. Amiga, amiga, vem cá, tem um vizinho novo. Que foi, amiga? Olha lá, um vizinho novo, menino. Verdade, de frente à nossa casa. Verdade, vamos chamar ele pra brincar com a gente. Ah, não, amiga. Ah, vamos ficar só nós duas. Ah, amiga, vamos. Não, não quero. Ah, então vou sozinha. Vou mandar uma mensagem pra ela, cadê? Aqui. Amiga, o que aconteceu com você? Você foi embora e não voltou nunca mais.
Ai, amigo, o vizinho novo é tão legal. Legal nem tanto, mas... Ele é um gatinho, né? Não. É sim, amigo. Acho que eu tô gostando dele. Sério? Sério, não vai gostar dele nunca. Tá bom, amiga. Amiga, cadê você? Você tá muito sumida. Amiga, estou aqui na casa do vizinho novo. De novo na casa do vizinho? Oi, amiga, cadê você? Eu não te vejo há uma semana. Oi, amiga, tô aqui no shopping com o vizinho novo, porque ele pediu pra eu ajudar ele pra ir comprar algumas coisas. Amiga, cadê você? Eu não te vejo há duas semanas. Você só fica com esse vizinho novo, você nem vem mais na minha casa. Eu quero falar com você. Mentira! Ela tá tomando sorvete com um vizinho novo e nem me chamou. Agora ela vai ver, eu vou bloquear ela agora. Pronto. Será esse o motivo da garota má ter ficado tão má? Pode ser. Calma. Ai, tá doendo. Calma. Onde é que vocês estavam? Onde é que vocês estavam? Vocês estavam aqui o tempo todo? Sim. Eu machuquei e a Manuela me ajudou. Ah, é que ela caiu e o pé dela tá doendo. Pelo menos na medida do possível eu tô bem. Tá. Você tem alguma coisa pra eu beber? Olha, água eu não tenho, mas eu tenho isso daqui. Que é isso, Vitor? Quem é? É um tipo de água. É suco. Suco de quê? Você tá bem? Sim, meu divo. Você tá bem mesmo? Tô. Nossa, seu cabelo tá brilhando. O que você fez dele? Tá tão bonito hoje. Deu certo. Obrigado. De nada. Rezende, eu sei que você tem alguma coisa a ver com essa paixão da Milena pelo Vitor. Eu? Você. Lógico que não. Ô, Rezende, engana outra. Não. Porção do amor? Não é que funcionou? E agora, será que vai durar? Não sei não, viu? Gente, a Milena não tava machucada. É minha poção, filho. Mentira. Que? Nada, não falei nada. Gente, eu vou achar uma saída aqui, tá ficando escuro. Eu vou com você. Não precisa. Nem morta, lógico que eu vou. Tá bom, então vamos. Oi. Ah, é? Eu lembro desse três. Ai, um bicho me ficou. Deixa eu ver. Ah, calma. É aqui mesmo. Vou chamar o pessoal. Vamos. Eu tinha ligado. Gente, a saída. Vem. Vai. Aleluia. Que arraso. A garota boa e o garoto bom juntinhos. Ai, pena que já acharam o caminho de volta. Oi. Ai, que bom que você chegou. As crianças estão perdidas na mata. Eu estava passeando por aqui. Nós vamos ter que chamar a polícia do parque. Vamos. É! É meu namorado, Miguel. Certeza? Sim. Como que você sabe? Gente, que bandido, gente. Ele sequestrou as pessoas mais velhas. Não
Mas imaginação é si mesmo, não é o bandido. Imaginação é gente, calma, esses alunos são também com imaginação bem fértil, né? Não, não é. Vai, vamos juntar as coisas que nós temos que ir. Vamos indo. Eu tô de olho em você, ó. Qualquer coisa eu te dou um soco. Galera, você sabe que é aquele homem que tá namorando nossa professora, é o mesmo que roubou o Rezende. Sim. Sim, aposto que ele, com certeza. Aquele safado. Eu acho que ele ficou com a professora pra se aproximar do Rezende. Verdade, na próxima a gente vai pegar ele. Por causa da caneta inteligente, gente. A gente tem que bolar um plano. Sim. E a gente também tem que tentar convencer a professora, né? Na próxima a gente pega ele. Mas, Gabriel, você tem certeza que é ele? Sim, você não lembra, não? Aquele, é o rosto, ele tava com um óculos. E aquele cachorrinho dele do Paraguai? Na próxima a gente vai pegar ele. Mas quando a gente bateu nele, nem parecia. Ah, mas é ele sim. É ele, então, porque também tava escuro, né, gente? É. Por isso que na próxima a gente vai pegar e ele. E naquele dia a gente não teve tempo. É isso mesmo, produção. O bandido namorando a professora? Coitado. Beijinhos. Eu sei que vocês adoram um bom suspense. Depois do passeio de ontem, é certo que vamos ter muitas histórias para contar. Rezende, encontrou a caneta? Ainda não, mano. Ela foi a minha melhor criação. E a poção do amor? Ah, se entregou pro Vitor, foi a melhor. Não, a poção eu fiz em um dia. Já a caneta eu demorei um mês para fazê-la. Você consegue fazer uma para mim? Quê? Para quem? Não, deixa pra lá. Vamos continuando a falar da caneta pra eu te ajudar a encontrar. Tá bom, então, né? Então a gente perdeu. Aí a gente nem conseguiu. Meninas, olha só quem tá chegando juntinho. Eu falto um dia e já tem casalzinho novo? Casalzinho novo não. Tem caroço desse amor. Olha lá. Descendo? Não sei não, viu? Não, velho, a gente deu muito, mas muito mole de ter faltado o aluno. Pois é, parece que Vitor roubou seu lugar. Aham, isso mesmo. E aí, Rezende, o que você tá fazendo? Ah, eu tô criando uma nova invenção pra substituir a caneta. Quer que eu ajude? Não precisa. Tá. Grupo 1 e grupo 2, podem entregar o trabalho. Porque nós estamos perdidos na mata. É, professora, eu machuquei, por isso que eu não fiz o trabalho. Agora a culpa é dele de não ter feito o trabalho, não é minha, porque eu machuquei, professora. Thank you.
sozinha no passeio, eu senti sua falta. Desculpa-me, foi mal, eu tive que fazer uma pequena viagem. Tá bom, pelo menos o Victor me fez companhia, meu miguxo lindo e fofo do meu coração. Falando em Victor, o que aconteceu no passeio de ontem? Boa pergunta, Clara. Pode dar licença, por favor? Linda, o que que tá acontecendo? Nada. Entre você e Victor. Nada, ué. Aff. Moisés, que cara é essa? A Milena tá super estranha. Onde você estava quando a caneta foi roubada de Resende? Ah, nem lembro. Suspeito. E a busca pela caneta continua. Mas cada dia que passa, fica mais difícil para encontrar. Pessoal, sobre o trabalho, terminem o trabalho em casa. Mas a gente vai fazer uma dupla então? Não, não precisa ser em grupo. Pode ser em dupla ou individual. Mas terminem o trabalho e me entreguem na próxima aula, ok? Ok! Fale! Miguxo, eu e você vamos fazer juntos, tá bom? Claro, amor. Best, eu? Miguxo, hoje não vai dar, eu vou fazer com o Vi. Clara, vamos fazer junto? Pode ser. E eu? É mais inteligente que você. Manu, vamos fazer junto? Pode ser. Quê? Quê? Nada, vou fazer sozinha. Maria, vamos fazer o trabalho junto? Tá. Vamos fazer junto? Grupinhos novos se formando? Vai dar problema. Aí, por que que você chamou a Manuela pra fazer dupla com você? Ai, por causa que eu não tinha ninguém. Primeiro, a Milena que eu queria fazer dupla com ela tá fazendo com o Vitor. Tá mó de blá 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 com o Vitor, aí eu ia fazer com ela, mas não. Você. Aí depois veio Clara pro Felipe. Felipe chamou Clara, eu fiquei sem ninguém. A única pessoa que eu pensei foi a Manuela, que a gente nem é tão amigo. Aí não ia te chamar pra fazer dupla. E eu tava esperando isso, né? Ó, com certeza. Por que você não chama a Manuela primeiro? Você senta do lado dela. Você é burro, né, mãe? Ah, sou burro. Você que não usa inteligência pra fazer o que você quer. Ah, só pra avisar, eu sei por que a Milena tá assim. Epa, epa, epa. Por quê? Não sei. Sou trouxa. Fazer o trabalho. Claro, meu amor, eu não podia faltar. Ah, então vamos começar, né? Você lembra que a professora tinha falado, pedido pra gente pesquisar? Deixa eu lembrar. Planta silvestre. Isso! Ah, eu tenho umas anotações, deixa eu ver se pode ajudar a gente. Ué, cadê as anotações? Que estranho, né? Ai, eu não tenho. Pra mim isso não é uma anotação. O que que é isso? Eu sei o que você fez. Se você não me encontrar, eu vou contar. O que que você fez? Não sei o que eu fiz! Mas... Você vai contar o quê? Quem que você acha que escreveu isso? Não sei. Você acha que é alguém da sala, de algum lugar que você conheceu? Ai, pode ser, eu não sei! Tá falando aqui que se essa pessoa que escreveu me mandou isso, se eu não encontrar essa pessoa que fala que eu fiz essa coisa, que eu não sei o que eu fiz, ela vai contar pra todo mundo. Mas vai contar o quê? E o que que eu fiz? E quem é essa pessoa? Você não lembra de alguma coisa que você fez no passado, esses dias? Não, não lembro. Eu sei o que você fez. Se você não me encontrar, eu vou contar. Veio. É, verdade. Que bom.
mas eu não entendi por que você não chamou os seus amigos. Você foi a última opção, por causa que Felipe fez com Clara, Milena fez com Vitor, eu fiquei sem ninguém. Entre todos os outros, você é minha amiga. Tá, então vamos fazer o trabalho. Quem roubou a caneta? Quem escreveu as cartas? Beijinhos! Eu sei que vocês não resistem a uma boa investigação. Manu e Moisés, Milena e Vitor? Não sei não, viu? E Rezende, o que ele está fazendo ali? Mas você sabe o que é pra fazer? Não, você sabe? Então, vou perguntar pra alguém. Pra Milena. Não, espera. Ela me bloqueou. Pra Felipe, então. Lembrei. É que teve um dia que você recebeu um desses bilhetes. E a Clara me contou. Mas você ficou muito estranha. Aí, você acha que é da mesma pessoa? Ah, eu não sei se é a mesma pessoa. Mas, pensando bem, acho melhor a gente pedir ajuda pra Manuela. Liga pra ela aí. Uau, que desenho bonito. Foi você que fez? Sim. Uau, como você fez? Fazendo. Nossa, bem louco. Uau, o Felipe respondeu. O quê? Também não sabe. Peraí. Aqui. Isso, achei. Tá chamando. Ainda não. Isso, tá chamando. Toma. Ai, ela não atende. Ué? Não vou perguntar pra Vita porque deve estar de namorinho com a Helena. Eu acho que alguma coisa tá ligando. Ah, é um celular. Alô? Oi, Manuela. Eu preciso muito da sua ajuda. É porque eu tô sendo ameaçada. Eu não sei. Eu não sei. Eu só preciso que você venha aqui. Tá bom, eu tô indo. É a Milena, ela precisa da nossa ajuda. Então vamos! Te odeio. Nossa, grossa. Deixa eu primeiro. Não. Ué? Eu aperto! Eita! Aperta em terceiro, tá? Tem quarto! Eu aperto em quinto! Eu aperto em sexto! Oi, Milena! Oi! Oi, Vitor! Oi, Vitor! Oi, Vitor! O que você tá fazendo aqui? Eu nunca fui chamado pra ir na casa dela! Eu que te pergunto! O problema é meu, não é seu, coisa da sua vida! Eu não tô nem aí! Gente, para com essa briga! Eu não preciso de ajuda e vocês estão brigando! Mesmo? Porque eu recebi isso e eu já tô recebendo muitos desses. Deixa eu ver. Tá vendo? E ela não sabe o que ela fez. O que que tá dizendo? Tá, mas peraí, o que você fez? Eu sei o que você fez. Se você não me encontrar, eu vou contar. Contar o quê? O que você fez? Eu não sei o que que eu fiz. Todos vocês vão ficar perguntando isso toda hora. Calma. Quem são os seus piores amigos? Quem você odeia? Quem te odeia? Você? Eu? Sim. É. Tá na cara. É. Eu te odeio, né? Você? Eu! Eu gosto de você. Por que eu ia escrever isso? É, se bem que faz sentido. Rezende! Verdade, ele... Quê? Rezende? Não! Foi ele! Foi ele que me mandou todos os bilhetes! Por que ele é pior? Roubei a caneta! Só que não foi eu que roubei a caneta! Não! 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 Coisa. Lê! Pode essa letra! Não, pode.
É a mesma pessoa que roubou a caneta? E aí, meninas, alguma novidade? Não, nada. E aí, galera, alguma coisa? Não, nada. E aí, gente, beleza? Ai, Vi, que bom que você chegou. Eu já tava sentindo a sua falta. Turma, todos que fizeram o trabalho podem deixar na minha mesa porque eu vou corrigir. Ok? De quem escreveu os bilhetes e roubou a caneta. Beijinhos! Eu sei que vocês adoram uma boa intriga. Boa tarde, alunos! Boa tarde, professor!
há 2 anos, mudei e agora eu voltei pra ficar. Ei, Caio, vê se você tá aqui. O que aqui? Que aqui sim. Ei, Caio, não esquece a continuação em volta, não. Ou você quer voltar pra aquele reformatório, hein? Você que começou. Nossa, vai ver. Isadora, você lembra dele? Lembro. Ele foi expulso. O que ele fez? Não sei, mas acho que armaram pra ele. É, coitadinho dele. Vamos detonar ele. Demorou. Olha lá. Bessa, foi sobre ele que você me contou? Shhh, não fala nada. Tá tudo bem, amor? Sim, meu chuchuzinho. Aluno novo na pista. E já chegou causando. Quem é esse garoto? As cartas ameaçadoras? Mas por que ele está fazendo isso? Aí tem coisa. Pessoal, lembrando da nossa confraternização de amanhã. Amanhã é o último dia da nossa etapa e depois todos estarão de férias. Fácil, né? Claro que não. Vocês é tudo igual. Sério, amiga, que ela fez isso? Que terrível. Dá licença, eu preciso falar com a Manuela. Eu não falo com traidoras. Que cara é essa, Rezende? O Caio não é o mesmo de antes. Manu falava tão bem dele. É, ele está magoado. Mudou bastante desde a última vez. Babado de última hora! Ouvi dizer que ele foi expulso do colégio porque a Milena armou pra ele. Mas por que ela faria isso? Não!
Não. Será? Ou será? É Moisés, é? Quanto mistério! Beijinhos! Eu sei que vocês não resistem a um bom segredo. E a primeira temporada chegou ao fim e muitos mistérios serão revelados. Todos maravilhosos. Ótimo!
Ele está jogando ontem. Olha, ele
motivo. Acontece. Miguel!
Não é! Ele queria ficar com a vida! É! Ele tem que insistir!
existe? Existe. Como que você inventou? Eu fiquei aquele tempo inteiro com vocês, tinha inventado? Era tudo mentira? Viu? Ele se passou recente! Viu? Até eu fiquei perdida. Pra quem não entendeu ainda, Caio era um vizinho novo. Milena ficou com ciúmes da amizade de Caio e Manu e fez Caio ser expulso do colégio. E Caio voltou com muita raiva disso. Milena disse que se arrependeu, mas será que se arrependeu mesmo? E Manu, como uma boa investigadora, descobriu o segredo da caneta. Foi Rezende que inventou tudo, só para chamar atenção e entrar pro grupo dos populares. E a porção do amor não funcionou. Será que Milena fingiu que estava apaixonada por Vitor? Ou será que ela está apaixonada por ele mesmo? E Manu e Rezende, como ficam? Será que a amizade continua depois da Manuela ter revelado o segredo dele? Não sei não, viu? Mas isso nós só saberemos na próxima temporada. Beijinhos! Eu sei que vocês não resistem a um bom final.